Boa noite, galera! Bem-vindos à live de harmonia que a gente vai fazer aqui no canal Formação Musical. E para você que ainda não conhece, deixa eu só abrir que tem dois canais aqui do YouTube que a gente está transmitindo. Pronto. Para você que ainda não conhece a gente da Formação Musical, aproveita para seguir a gente lá nos canais. Meu nome é Eric Luciano, sou o diretor do Ateliê de la Musique e a gente promove vários eventos gratuitos que você pode acompanhar aí no decorrer da semana. A gente tem alguns eventos de uma semana inteira, alguns eventos de 4 dias, e hoje a gente está aqui com uma live exclusiva, o primeiro modelo que a gente está fazendo exclusivamente para transmitir a aula de harmonia musical, que é uma das aulas mais procuradas aí por todo mundo que estuda música, por motivos relativamente óbvios, né? Harmonia é um conteúdo que não dá para fugir, seja você aí da música popular, seja da música erudita, ou enfim, de qualquer tipo de instrumento que você toque, qualquer nível musical que você tenha, você precisa com certeza ter um conhecimento de harmonia, tá? É uma das disciplinas, uma das matérias mais procuradas aqui pelos músicos, e a gente tem vários módulos no nosso curso de formação musical que falam de harmonia, né? Para você que não conhece, está conhecendo a gente aí pela primeira vez, a gente tem o curso de formação musical, que é uma plataforma, o Netflix da teoria musical. Lá tem curso de teoria, harmonia, percepção, improvisação, prática de banda, coral, improvisação, composição e arranjo, enfim. São mais de 30 aulas que você pode fazer ao vivo ou também assistindo gravado. Como eu falei, é uma Netflix, tem tudo lá para você. E hoje a gente trouxe aqui uma aula gratuita sobre harmonia, para a gente explicar um pouquinho sobre o que é harmonia. E sobre o que que como funciona a harmonia, para quem não entende, entender o que é exatamente a harmonia e começar a ter os primeiros conceitos iniciais para você já sair daqui com mais informação, já tendo mais clareza. E na harmonia a gente fala de formação de acordes, a gente fala de tríades, tétrades, de progressão harmônica, cadência harmônica, enfim, uma infinidade de coisas aí que a gente trabalha em harmonia. Para você que quiser mais conteúdo além do que você vai ter aqui nessa live, você pode seguir a gente nos nossos canais, e aí em especial você vai encontrar aí embaixo aqui na telinha o canal Formação Musical, que é esse canal que você tá aí no YouTube. Se você não se inscreveu, já se inscreve, clica aí na descrição. E se você já inscreveu, depois não esquece de entrar lá no nosso Instagram e se cadastrar também no Instagram, porque a gente posta muito conteúdo desses. Então, não é só essa aula de harmonia que você vai ter. Você vai ter aula de improvisação, outras lives que a gente vai fazer, vai ter aula de arranjo, vai ter aula de banda, enfim, tem uma infinidade de coisas muito legais para você que quer se aprofundar na música. Beleza? Então vamos lá. Deixa eu contar como que vai acontecer o nosso evento aqui, para vocês já se prepararem e estarem curtindo bastante aí. Então vou dar boa noite para todo mundo que já deixou os comentários aí. O Magno Valério, Edinalva, Marcelo Nogueira, Wellington Farias, André Rodrigues, Samuel Maldonado, Rolenberg Souza, Cristiane Valência, Marcelo Nogueira, Josias Tavares. Quem mais não deu boa noite aí? Pessoal, aproveita aí e fala de que cidade vocês são, onde vocês moram, para a gente contar um pouquinho para o pessoal aí conhecer vocês. A gente sempre tem gente de tudo que é canto do mundo, e aí eu quero saber de onde vocês são também. Aproveita aí para mandar esse comentário. O Cauã tá dando boa noite. Enfim, é isso aí. Vamos lá que a gente vai começar com o conteúdo agora. Como vai funcionar a dinâmica, então? A gente vai apresentar a aula do professor Pedro Mazzilli. Essa aula já está preparada, ela tem a duração de uma hora e pouquinho, uma aula de harmonia. E vocês podem ir deixando aí as perguntas que vocês tiverem sobre harmonia, ou quem quiser estudar harmonia. No final da aula, a gente vai deixar um link, porque agora a gente está inaugurando hoje a modalidade de você entrar no curso de harmonia isoladamente. Por quê? Até hoje, quem quisesse fazer o curso de harmonia tinha que fazer toda a nossa grade curricular com uma diversidade de aulas, todas essas que eu falei, passar pela teoria, enfim, tem várias aulas para fazer. E hoje a gente vai liberar quem quiser dar um passo a mais, se aprofundar mais aí no curso de harmonia. A gente vai passar aí uma condição super especial para quem quiser se matricular e continuar estudando harmonia, e ter alguns bônus que a gente preparou para vocês aí. Então, fica até o finalzinho da aula que vai ter coisa boa aí para vocês aproveitarem. Beleza? Mais gente que chegou aí, o Paulo Henrique. Paulo Henrique é de Santos Dumont, Minas Gerais. Cauã de Vitória, Espírito Santo. Cristiane de Bauru. Josias de Barcarena. Edivan. O Edivan não falou de onde é. Andrelize de São Borja.
Wellington de Araraquara, Marcelo de Jaguacara, a Nara de Uruguaiana, Eduardo Cândido de Francisco Morato, Beto Jobim, Santo Antônio de Pádua, Rio de Janeiro, o Samuel de São Paulo, capital. Muito legal, gente. Eu fico muito feliz sempre de ver gente aí de tudo que é canto do país. Até agora ninguém falou de outro país, mas normalmente a gente tem bastante gente de Portugal que acompanha a gente. Então o conteúdo, a gente fica muito feliz de chegar no mundo inteiro, pelo menos para os brasileiros ou para quem fala português, né? Então já é um bom progresso. Beleza? Então, pessoal, agora a gente vai passar o vídeo. Deixem suas perguntas. No final da sessão, a gente vai responder as principais perguntas. A gente já seleciona aqui para vocês, mas podem deixar tudo anotado, tá? Se vocês conhecerem alguém aí que gosta de harmonia e vocês querem indicar também, não perde essa oportunidade. Copia o link aí, encaminha para eles. Todos vocês receberam esses links pelo WhatsApp, estão recebendo ali naquele grupo. E não sai do grupo, tá? Fica ali atento, porque só lá a gente vai mandar depois também o link da condição especial. Quem quiser aí dar um passo, a gente vai estar dando de bônus um curso extra, um curso de canto, que a gente vai oferecer gratuitamente também. Então fica lá no grupo, que toda a comunicação importante a gente manda por lá. Beleza? Então chega de apresentação e agora a gente vai dar entrada aí para o nosso curso, para a nossa aula de harmonia com o professor Pedro Mazzilli. É o nosso professor de harmonia e ele vai dar uma introdução muito legal aí para vocês. Passada essa introdução, depois. Essa introdução, não, na verdade, passada essa aula, depois ele continua sendo professor do curso. São mais de 60 horas de curso de harmonia, com outros professores também. Mas vocês vão ter essa introdução com o Pedro Mazzilli, PH Mazzilli, que é um baita de um professor. Então, boa aula a todos e a gente se vê logo mais. Até já! Então, vamos lá, gente. Boa noite para todo mundo. Que bom ver um monte de. Ver não, né? Mas saber que tem um monte de gente aí, certo? Pelo menos os nomezinhos aí de todo mundo eu estou vendo. E fico muito feliz pelo interesse de vocês. É muito gratificante, muito legal saber que tem tanta gente querendo estudar música, né? Não só o estudo do instrumento, mas o estudo. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre harmonia, vai fazer uma aula aí básica aí de harmonia. É legal lembrar que agora a gente está falando de uma matéria um pouquinho mais avançada, tá? Então é lógico que todo mundo é bem-vindo aí para ficar e assistir, mas eu vou já partir da ideia de que vocês já estudaram um pouquinho de teoria, enfim, né? Então algumas das coisas que eu vou falar aqui talvez façam um pouco mais sentido para uns, um pouco menos para outros. De qualquer maneira, acho que vai ter pelo menos um pouquinho para todo mundo, tá legal? Então, espero que vocês gostem e fiquem aí até o final. Muito bom. Então, vamos começar falando um pouquinho sobre o que que a gente estuda em harmonia. Queria fazer uma pergunta retórica aqui para vocês, para cada um pensar, né? Se todo mundo aqui sabe o que que é harmonia, quando a gente fala de harmonia em música, do que a gente está falando, né? Por que que eu falo isso? Porque em primeiro lugar, harmonia, cada um pode pensar em coisas um pouquinho diferentes, né? Não é um conceito só, o conceito de harmonia. Então, pode variar um pouquinho, tá? E em segundo, porque. Um pouquinho só, deixa eu abrir aqui. Porque eu acho que às vezes a gente sabe o que que é, mas a gente não consegue definir, né? É difícil se a gente tiver que escrever uma definição, por exemplo, do que é harmonia. Então, eu quero que cada um pense mais ou menos a ideia que tem, e depois a gente conversa, quem quiser depois mandar no chat se era mais ou menos o que a gente estava pensando ou não, né? Ou se tinha ideias diferentes, ou se não fazia ideia do que é harmonia. Legal? Então, eu vou tentar começar falando um pouquinho sobre isso. O que que a gente vai estudar aqui? O que que é essa tal de harmonia, certo? Para isso, eu vou começar mostrando alguns exemplos aqui. Não sei se está liberado para eu compartilhar o som e tela, Eric. Daqui a pouquinho eu vou usar, tá, esse recurso. Vamos começar então pensando um pouquinho numa melodia que eu duvido que alguém não conheça, certo? Que é o Parabéns para Você, né? Então, parabéns, pararirá, pararará. Certo? Então vocês sabem que devem saber já que o que eu cantei aqui
É uma melodia, certo? Cantei muito mal, porque eu não sou cantor, mas a gente faz o que dá, né? Então, essa é a melodia do Parabéns para você, certo? Eu poderia fazê-la sem o violão. Certo? E aí, aqui a gente, no violão, a gente está tocando várias outras notas ao mesmo tempo, né? O spoiler aqui é que o que tem mais a ver com a harmonia não é o que eu cantei, e sim o que eu toquei no violão, certo? Então, se eu só canto essa melodia e depois eu toco essa música junto no violão, imagino que não seja muito estranho ou diferente ou enfim, que acredito que quando vocês ouvem o que eu toco no violão com o que eu canto, tá tudo meio batendo, tá tudo meio dentro do que a gente espera, certo? Então, eu estou tocando algumas notas diferentes no violão do que eu estou cantando, enfim. Mas, independente disso, para a gente ouvir esse violão é muito natural. A gente ouve e não tem nada muito esquisito nisso, certo? Agora eu vou mostrar uma outra versão aqui de Parabéns para você, que é o Ed Mota cantando Parabéns para você. Não sei quem já viu esse vídeo. Peço desculpas, a qualidade do vídeo não é muito boa. Acho que eu vou pôr até só o áudio, inclusive, para a gente ouvir aqui. Ah, deixa eu abrir aqui. Deixa eu ver se eu estou conseguindo compartilhar. Ah, acredito que sim. Boa. Me digam se vocês ouvem aqui, ó, quando eu ponho para tocar. Tá bom o volume? Então, aqui o Ed Mota vai tocar no piano e cantar, então não vai ser no violão, mas a ideia do que ele faz no violão, no piano e o que eu fiz no violão é similar. Tá? Eu quero que vocês ouçam essa música, depois a gente conversa um pouquinho, só um pedacinho. O mais importante é quando ele começa a cantar a letra, tá? Data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. É big. Legal. Então, que eu quero mostrar com isso, né? Vocês perceberam que o que ele cantou, é lógico que mil vezes melhor do que eu, mas não é muito diferente em termos de notas, certo? Ele não cantou uma melodia muito diferente do que eu cantei. Talvez uma notinha ou outra, o ritmo um pouquinho arrastado para cá ou para cá, certo? Às vezes ele esperava um pouquinho mais para cantar uma frase ou outra. Mas em termos das notas, das alturas que a gente fala, né, que ele canta, ele não cantou nada muito diferente do que eu cantei. Mas ele tocou no piano bem diferente. Deu para perceber isso, não? Inclusive, quando ele repetiu a melodia, ele tocou outras coisas no piano. E o que que vocês sentem quando vocês, qual que é a diferença? O que que está acontecendo aí? Tem uma diferença, que eu acho que a gente leva um pouco para o tipo de emoção que a gente sente, né, quando a gente ouve as duas coisas. Esse Parabéns que eu toquei parece um pouco mais bobinho, né? Um pouco mais piano elétrico, exatamente, é piano elétrico, isso mesmo. Alguém conhece o puff dessa música, é verdade. As emoções são diferentes, né?
O parabéns que eu toquei foi muito básico, né? Talvez um parabéns alegre, mas sem muitas nuances, né? E o que ele fez foi tocar coisas no piano, que a gente chama de acordes, né? A gente vai falar um pouquinho mais dele depois. Mas o que ele fez foi colocar outros acordes em cima, e isso faz com que a música meio que. A interpretação dele fique com outros sentimentos, né? A gente consegue manipular um pouco isso de uma maneira muito interessante, porque a gente não está mudando muito a melodia, certo? Então, quando a gente mantém a melodia, mas a gente muda a harmonia, que é isso que a gente tá, que ele está tocando aí, que eu toquei no violão, é quase como se a gente estivesse contando uma mesma história, só que num outro ponto de vista, né? Olhando por uma outra lente. É, diferente de cantar uma outra música, né, com uma outra melodia, ou até cantar a mesma música, mas alterar muito a melodia, aí começa a virar uma outra história, né, uma outra coisa. Então, normalmente a gente reconhece a música num primeiro momento pela melodia, mas a harmonia tem uma coisa muito profunda, né, que a gente sente com os acordes que estão sendo tocados, né, com a base, e que faz a gente perceber aquela música de maneiras diferentes, certo? Exatamente, Maria Eduarda, é uma interpretação harmônica que a gente fala mesmo, né? Então, a interpretação dele leva a gente para outros lugares sentimentais, emocionais, ou seja lá o que for. Às vezes é só abstrato mesmo, né? Não precisa ser necessariamente um sentimento muito claro, mas uma ideia diferente de sensação, certo? Muito legal. Trouxe mais alguns exemplozinhos aqui de músicas que provavelmente a gente conhece, mas que tem uma versão que a gente fala reharmonizada, né, com uma harmonia diferente, só para a gente sentir um pouco em outros exemplos aqui, em outras músicas. Até para cada um, às vezes, conhece uma melodia, é mais familiarizado com a melodia, e aqui tem algumas possibilidades. Vou mostrar um trechinho de cada uma só para a gente. Não perder muito tempo também com isso, tá legal? Deixa eu compartilhar o som de novo. Boa. Então, carinhoso do Pixinguinha, certo? Vou colocar aqui um trechinho da versão que é o Paulinho da Viola com a Marisa Monte. Coração, Tá dando para ouvir? não sei porquê, bate Uma melodia feliz brasileira bem conhecida também, né? quando te Acredito que quase todo mundo vejo, já deve ter ouvido. e os meus olhos ficam sorrindo, e pelas ruas vão te seguindo, mas mesmo assim. Foges de mim. Então, essa melodia, essa harmonia, ela já é mais sofisticada, no sentido de que, diferente daquela harmonia que eu fiz do Parabéns para Você, ela já tem mais ideias, né? A harmonia já conversa mais com a melodia. Mas a gente tem essa outra versão, que é do César Camargo Mariano, pianista, compositor, arranjador, em que ele muda os acordes, né? Inclusive, essa versão é instrumental, a melodia também vai aparecer no piano, tudo piano elétrico aqui, tá? E ele muda os acordes de uma maneira bastante interessante, uma melodia que a gente está tão acostumado, mas com esses acordes ela soa de outra maneira, olha só. Essa introdução. Aí é o Hélio Delmiro no violão. César no piano. Olha só.
Interessante que nessa parte B ele faz a harmonia um pouco mais parecida com a original. Esse final um pouco menos. Legal. Então, deu para perceber também, né? Uma diferença de sentimento, de sensação, né? E não tem uma melhor do que a outra, né? São só interpretações diferentes, certo? Legal. Então, vamos falar um pouquinho, já que a gente já tentou ouvir e sentir um pouquinho aqui o que que a harmonia é, né? Vamos falar um pouquinho sobre uma ideia muito básica de harmonia, tá? A gente pensa, todo mundo já deve ter ouvido aqui falar sobre quais são os elementos essenciais, digamos assim, da música, certo? Então, melodia, harmonia, ritmo, timbres, né? Normalmente esses quatro são os mais usados aí nos livros de teoria, apesar de que a gente já consegue pensar na música de maneiras diferentes, um pouco saindo disso, mas essa é uma ideia básica, né? E quando a gente divide melodia e harmonia em dois elementos essenciais, na verdade é um pouco, eu acho que talvez o mais, se a gente quiser agrupar mais, a gente pode falar que são as alturas, né? Tudo que diz respeito a diferentes notas musicais que a gente está tocando, certo? Alturas no sentido de dó, ré, mi, fá, né? As notas mais graves e mais agudas que a gente chama de mais altas e mais baixas, certo? E tanto a melodia quanto a harmonia estão trabalhando nesse âmbito das alturas, né? No âmbito de escolha de notas, que notas que a gente está colocando num momento ou em outro momento, certo? Qual que é então a diferença? O que que acontece numa harmonia, o que acontece numa melodia, que muitas vezes, em geral, andam juntas, né? Não são coisas excludentes, como a gente já viu aqui. A gente tem um conceito muito básico de que a melodia é horizontal. E a melodia e a harmonia é vertical, né? Por que que a gente fala isso? Se a gente pensar num gráfico do que acontece, né? Imagina um gráfico aí, um XY, do que acontece ao longo do tempo, pensa que o nosso X, a nossa linha aqui, é o tempo, certo? Se a gente pensar numa melodia, o que que acontece numa melodia? A gente tem uma nota acontecendo de cada vez, certo? Então, o desenho da melodia, por mais que pense que o Y são as alturas, né? Então, as notas podem ser mais altas, mais baixas, mas, em geral, na melodia, a gente vai trabalhar com uma nota por vez e elas vão andando ao longo do tempo, formando como se fosse uma onda, uma ideia mais horizontal, certo? E a harmonia é mais vertical, por quê? Porque a gente toca notas ao mesmo tempo, que às vezes duram mais tempo, né? São mais de uma nota e elas duram um tempo grande, enquanto a melodia passa por várias notas, às vezes a harmonia está parada, e aí depois a gente toca um outro conjunto, um bloco, né, que às vezes a gente fala de notas, né, bloquinhos de notas, e elas pá, aparecem ao mesmo tempo. Então elas são uma ideia mais vertical, é lógico que elas acompanham a melodia aqui, mas elas estão acompanhando a melodia com uma ideia de várias notas ao mesmo tempo. E depois elas podem mudar em diversos momentos da música, quando os acordes mudam, certo? A gente tem um pouco essa diferença de harmonia e melodia nesse sentido do que elas fazem num jeito muito básico na música, certo? Horizontal e vertical. Então, a gente trata aqui mais das ideias verticais, a gente vai tratar aqui no curso de harmonia, certo? Que são esses acordes, essas notas que são tocadas simultaneamente. Legal? Tem um exemplo legal, né? Nem vou colocar aqui porque vocês conseguem ver muito fácil no YouTube, em qualquer lugar depois, para a gente também não perder esse tempo. Mas eu gosto muito de dar como exemplo o clipe do Billie Jean, do Michael Jackson, que ele aparece andando um tipo de uma rua de paralelepípedo, não é exatamente paralelepípedo, mas ela é toda dividida em quadradinhos, né? E ele vai andando, conforme ele vai andando, ele vai ascendendo os quadradinhos que ele vai pisando, né? Eu gosto muito de pensar nessa ideia de que o Michael Jackson é a melodia e o chão que ele vai andando é a harmonia. Então, os quadradinhos que ascendem são as notas que ele pode pisar, né? Que ele pode ir tocando. Por quê? Porque existe uma relação entre a melodia e a harmonia.
Não é que essas notas que a gente toca no acorde são completamente alheias ao que acontece na melodia. Então a melodia ela acaba passando por notas que são indicadas por esses acordes, né? É como se esse acorde sinalizasse, esses são os caminhos que a melodia pode ou não fazer. E quando eu falo pode, não são regras muito estritas, tá? A gente tem diversos tipos de melodia e de harmonia, mas elas é como se a gente acendesse aí o farol para determinados caminhos que a gente pode passar na melodia, dependendo do acorde que está sendo tocado na hora, certo? Então, eu gosto muito, acho um exemplo legal, né? Porque o Michael Jackson é meio que a própria melodia, uma ideia muito interessante que eles pensaram nesse clipe, né? E os caminhos que ele percorre são os caminhos possíveis, são a nossa harmonia. Legal? Vou mostrar mais um exemplozinho, que é o exemplo mais extremo de todos, para a gente ter uma noção de até onde essa diferença de harmonia pode chegar, tá? Todo mundo lembra dos Flintstones, do desenho dos Flintstones? Vamos ouvir a abertura aqui dos Flintstones. Muito bom. Então, essa é uma música super legal porque ela não só uma música muito bem feita, muito interessante, como ela utiliza uma forma de harmonia, né? O jeito, a estrutura que os acordes estão utilizados aí na música, eles são é uma estrutura muito clássica do jazz americano, que é o rhythm and changes que a gente fala. Então eles se utilizaram já de uma estrutura harmônica super legal e até por isso essa música foi usada posteriormente para improvisação pelos músicos de jazz, enfim. Então ela já tem uma harmonia super legal. E aí veio o nosso amigo Jacob Collier. Quem conhece o Jacob Collier? Já ouviram falar desse menino? É um menino meio gênio aí, que apareceu nos últimos anos. E ele fez, ó, algumas pessoas já conhecem ele. E ele fez isso daqui, ó, com a música dos Flintstones, ó. Eu vou compartilhar o vídeo, que o vídeo é legal também. Pra vocês verem. Flintstones, meet the Flintstones. They're a modern Stone Age family. Stone Age family from the town of Bedrock. They're a page right out of history. Let's ride with the family down the street through the crowd to see your friends to feed. When you're with the Flintstones, have a yabba dabba dabba time. Flintstones, meet the Flintstones. They're a modern Stone Age family. From the town of Bedrock, they're a page right out of Flintstones. Let's ride with the family down the street through the courtesy of friends to feed. When you're with the Flintstones, have a yabba yabba doo dah, have a yabba doo dah. We're gonna have a gay old time. Wow! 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 Boa, dá vontade de assistir mais, mas vamos em frente. Legal, então deu para perceber quão diferente fica a música, né? Com os acordes que ele coloca, né? É bastante complexo, né? Muitas coisas aí que precisaria se estudar com bastante calma, né? Tem material aí para anos e anos de estudo. Esse menino
É muito maluco, muito bom. Show de bola. Legal, então, só para a gente ter uma ideia de até onde a gente pode chegar, né? Pensando numa. Vocês viram que a melodia é muito, muito similar para a original também, né? Mas esse monte de outras notas, de outras vozes que vão aparecendo, levam a música para um outro lugar. Certo? Legal. Então, só para a gente se situar aí, o nosso curso de harmonia tem 3 semestres, tá? Ele é dividido em harmonia 1, 2 e 3. E o que a gente vai falar um pouquinho agora é basicamente uma ideia meio geral do nosso primeiro semestre de harmonia 1, tá? Obviamente não dá para. Vai ser um passadão aí, uma coisa mais rápida, mas que vocês consigam ter uma ideia geral do que acontece, tá? Então, como a gente falou, a harmonia é basicamente o estudo desses acordes, dessas estruturas verticais, né? Essas notas simultâneas que aparecem na música, tá? E para a gente começar a estudar harmonia, a gente precisa ter as ferramentas básicas para conseguir seguir em frente. E essas ferramentas são basicamente o que a gente vê no primeiro semestre de harmonia, tá? Que são os próprios acordes. Então a gente aprende a montar esses acordes, o que que são esses acordes, como é que a gente utiliza, né? E mais para o final do primeiro semestre a gente começa a tentar analisar um pouco, ver como que esses acordes aparecem nas músicas. Porque quando eu falei que a harmonia, a gente pode ter uma ideia diferente, cada um tem uma definição diferente, é porque realmente a gente pode falar que a harmonia de uma música é só a sequência desses acordes. A gente pode falar em harmonia como o estudo dos acordes, o estudo dessas estruturas, certo? Muita gente conhece o termo harmonia também por abertura de vozes. Então, é muito comum a gente falar, ah, quais são as harmonias, né, da voz dessa música? Qual linha cada voz está cantando, né? Porque, na verdade, quando a gente tem um conjunto de melodias, quando cada um está cantando uma voz diferente, a gente acaba formando uma harmonia ali também, certo? Acordes, um conjunto de notas que aparecem ao mesmo tempo. Então, essa definição de harmonia é bastante ampla, mas o que a gente vai ver aqui basicamente é isso, é o estudo dos acordes, começa entendendo como são essas estruturas básicas aí dos acordes, e depois a gente tenta entender como que esses acordes se relacionam, por que que existe essa sequência, por que que esse acorde vem antes desse ou depois, certo? E falando mais uma vez, isso não é um estudo totalmente rígido. Então, a gente trabalha muito com o que a gente chama de procedimentos usuais. São coisas que a gente está acostumado a ouvir, que a gente está acostumado a fazer. Isso não significa que todas as músicas precisam seguir exatamente o que a gente fala aqui na aula de harmonia. A gente tem músicas, estruturas diferentes, né? Muitas coisas de harmonia. Que são muito diferentes do que a gente acaba estudando aqui. Existe também uma diferença básica entre a harmonia que a gente chama talvez de tradicional, funcional, harmonia popular. Então, vocês vão ver que tem conservatórios que têm essas duas matérias, harmonia tradicional, harmonia popular, ou harmonia funcional. Na verdade, são só caminhos diferentes para a gente meio que estudar a mesma coisa, tá? Então, a gente observa a harmonia, por lentes diferentes. E o harmonia que a gente estuda aqui está mais relacionada com o jeito que a gente estuda na música popular. Tá legal? Bora então. Deixa eu compartilhar o meu editorzinho de partitura aqui. A gente conversar um pouquinho sobre os acordes. Conseguem ver minha telinha aí? Sim, né? Estou vendo aqui na tela do Eric. Boa. Se eu escrevo as notinhas aqui, vocês ouvem também, certo? Ó. Bom demais. Não, deixa eu deixar o chat aberto aqui. Aumentar um pouquinho o zoom. Muito bom. Então, vocês já estudaram, imagino que vocês já tenham estudado o básico de escala, certo? Pelo menos a escala maior e a escala menor, já devem ter passado por isso, certo? Então, a primeira coisa que a gente entende quando a gente monta os acordes
é que eles têm uma relação com essas escalas que a gente já conhece, principalmente a maior e a menor para começar, né? Se a gente tem uma escala, por exemplo, de dó maior, todo mundo conhece esse som, certo? Para quem não sabe, rapidamente, a escala é essa estrutura que a gente tem, é um conjunto de notas. Em geral, a gente toca melodicamente, né, de uma nota até a mesma nota de novo no agudo, né? E é uma série de intervalos, certo? Musicais. Então, uma nota que tem um tom de distância da outra, depois tem meio tom, um tom, enfim. Essa daqui, como a gente pode ver, de dó para ré, tom, de ré para mi, tom, de mi para fá, meio tom, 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 tom e meio tom, certo? A gente também pode analisar esses intervalos sempre relacionando com a primeira nota, certo? Que são os intervalos mesmo que a gente chama da escala. Então, de dó para ré a gente tem uma segunda maior nesse caso, de dó para mi a gente tem uma terça maior ou terceira maior, quarta justa, quinta justa. Acho que vocês já estão razoavelmente familiarizados com esses nomezinhos, certo? Então, em geral, o que a gente faz quando a gente monta um acorde é tocar notas de uma escala. Não necessariamente vai estar sempre relacionado com uma escala, mas é um bom jeito da gente entender o que acontece. Em geral, a gente vai ter a primeira nota, que a gente chama de fundamental da escala, a terceira nota, que é a terça, e a quinta nota, que é a quinta, obviamente, certo? Tem outras possibilidades, a gente fala um pouquinho depois, mas esse é o acorde mais básico, que a gente chama de tríade, certo? Porque tem três notas. Então, a gente pode tocar um acorde com as notas totalmente simultâneas, ó. Nesse caso, o fundamental é o dó, a terça é o mi e a quinta é o sol, certo? Então, se eu toco isso tudo junto, certo? A gente pode tocar o que a gente chama de acorde arpejado também, né? O arpejo do acorde, que são essas notas tocadas uma depois da outra. Certo? Assim. Vai falhar um pouquinho aqui, mas não se importa. Aí, agora foi. Certo? Do, mi, sol. Claro que eu não consigo cantar essas três notas ao mesmo tempo, mas a gente consegue ouvir elas juntas aqui. Certo? Se a gente tem uma escala de dó menor, opa, escrever aqui. A gente tem essa escala aqui. Uma escala que soa diferente. Por que que essa escala soa diferente? Porque os intervalos dela são diferentes. Certo? A gente tem, por exemplo, um semitom aqui entre a segunda e a terça, e aqui a gente tem um tom. Legal? Então, como que esse acorde que a gente montou aqui foi baseado na escala maior. A gente vai chamar então esse acorde de acorde maior, tá? Nesse caso aqui é um dó. Por quê? Porque a fundamental é o dó, certo? Dó maior. Essa é a escala de dó maior. E esse é o acorde de dó maior. E esse também, só que arpejado, certo? Aqui a gente tem uma escala de dó menor, certo? Então, para formar o acorde de dó menor, o que que a gente vai fazer? Pegar a primeira, a terceira e a quinta notas de novo do acorde, da escala. Então, a gente vai ter o dó, depois a gente vai ter o mi bemol, certo? Essa nota é diferente. Certo? Se a gente for arpejar. Então fica assim, né? Certo? Então a terça desse acorde, ela é meio tom abaixo. É isso que a gente chama de um acorde menor, certo? Uma tríade menor no caso, certo? Ver aqui, né? Tríade, acorde com três notas. E aqui a gente tem o dó menor.
Então, o que a gente chama de tríade é sempre um acorde com a fundamental, a terça e a quinta de uma escala, de uma determinada escala, certo? Não significa que essa escala tem que estar tocando para esse acorde aparecer, tá? Então, é uma relação que a gente está pensando para formar o acorde, tá? Mas não necessariamente essa escala vai aparecer sempre junto com esse acorde, enfim. Então, reparem na diferença de som, certo? Né? Aí a gente vai começar a ter essas sensações diferentes, né? Alguns vão. Maioria, acho que das pessoas acaba achando que o acorde maior é um pouco mais feliz, mais aberto, né? E o menor é um pouco mais triste, mais fechadão. Então, Vitor, tríade é qualquer acorde que a gente tem com três notas, que a gente sempre forma dessa maneira: fundamental, terça, opa, fundamental, terça e quinta de uma escala. Isso, perfeito. Legal? Então, isso é o que a gente chama de tríade. É o tipo de acorde mais básico que a gente encontra, tá? Se a gente tem só duas notas, a gente chama de intervalo, não de acorde, tá? O intervalo, em geral, a gente não consegue determinar uma sensação tão clara quando a gente toca só um intervalo, né? A tríade já dá um corpo maior para a gente ter uma ideia melhor de como ela soa, de uma sensação, de um sentimento que aquela tríade passa. Claro que isso é bastante subjetivo também, tá? Muito cultural, né? Tem propriedades físicas que explicam um pouco, propriedades culturais, e às vezes é uma questão pessoal também. Cada um vai ouvir um pouco um acorde de mais de uma maneira ou mais de outra. Mas, em geral, é mais comum a gente pensar no maior como mais feliz, entre aspas, e o menor como mais triste. Legal? Show de bola. Então, o que que a gente pode concluir sobre o acorde? Por exemplo, um acorde maior. A gente sabe que ele é uma junção aqui de três notas e que ele tem intervalos específicos, certo? Fundamental, terça e quinta. Terça maior e quinta justa. E que esses intervalos estão vindo de uma escala. Então, se eu quiser formar outras tríades maiores, pensando em outras escalas maiores, eu posso também, certo? Vocês já devem ter estudado aí como é que a gente faz outras escalas maiores, correto? Então, por exemplo, se eu for fazer uma escala de si maior, em vez de fazer uma escala de dó maior. Muita gente já deve ter decorado ali o ciclo das quartas, ciclo das quintas, certo? Vamos lembrar como é que a gente forma a escala de si maior, então. Quantos sustenidos, quem lembra aí, quantos sustenidos tem na escala ou no tom de si maior? Lembram? Cinco. Boa. E aí os nossos sustenidos são Fá, Dó, Sol, Ré e Lá, certo? Então, se a gente forma a escala de si maior, se a gente faz uma escala de si sem colocar nenhum acidente, ela vai soar dessa maneira, certo? Isso não tem som de escala maior, certo? A gente precisa fazer com que a relação dos intervalos fique certa, né? Por isso que a gente coloca os sustenidos. Então, sustenido no dó, certo? Sustenido no ré, no mi, não. No fá, certo? Isso que eu tô fazendo. Tá. No sol e no. Opa, desculpa. Agora sim tem som de escala maior, certo? Então a gente fez uma escala de si maior e não uma escala de dó maior. O que que elas têm em comum? A relação de intervalos. Os intervalos são os mesmos, certo? Tom, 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 semitom, tom, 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 semitom. Ou fundamental, segunda maior, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta maior e sétima maior. Legal? Então, se a gente quiser formar um acorde de si maior,
O que que a gente faz? A gente olha para a escala de Si maior, pega as notas fundamental, terça e quinta, certo? Coloca elas, por exemplo, simultaneamente. Então a gente tem o Si, a gente tem o Ré sustenido, certo? Tem que seguir a escala maior, senão a gente não tem um acorde maior. E a gente coloca também a nota Fá sustenido, igual o que a gente fez aqui. Certo? Temos agora uma tríade de Si maior. Então percebe como ela soa muito parecida com a tríade de Dó. A sensação é a mesma. Só que começando de uma nota diferente, ela vai ficar um pouquinho mais grave, certo? Então aqui a gente tem Si, Ré sustenido, Fá sustenido. E aqui a gente tem Dó, Mi, Sol. Claro que quando a gente coloca uma do lado da outra, a gente já começa a comparar, né? E aí começa a formar uma harmonia, né? Uma sequência de acordes. Mas se a gente isola elas, elas têm a sensação basicamente igual. Legal? Diferente da tríade menor. Isso é diferente, certo? Então, se a gente quer fazer essa tríade de Si maior virar uma tríade de Si menor, como é que a gente faz? Se aqui, que a gente fez aqui, né? A gente tinha fundamental terça maior, e aqui a gente tinha fundamental e terça menor. Essa nota está meio tom, essa terça está meio tom abaixo dessa daqui. Então, se a gente fizer a mesma coisa, a gente tem a tríade de Si menor, ó. Si. Em vez de fazer o Ré sustenido, a gente faz o Ré natural, meio tom abaixo. E aí o Fá sustenido. Então, agora a gente tem uma tríade de Si maior e uma tríade de Si menor. Correto? Conseguem ouvir essa coisa do triste e feliz aí? Certo? Mesma coisa que a gente tinha aqui. Baixo Ré, isso aí, Eduardo. Show de bola. Legal? Então, essa é a ideia básica. São os dois tipos de acorde que, em geral, a gente mais vai ver nas músicas, tá? Os acordes maiores e menores. A gente tem ainda dois outros tipos de tríade. Tríade aumentada e tríade diminuta, certo? A gente não vai falar muito sobre elas, mas só para vocês terem uma ideia, se a gente quiser fazer uma tríade, por exemplo, de Dó aumentado, a gente vai, já alterou a terça. A terça, se ela for menor, vira um acorde menor. Se ela for maior, vira um acorde maior. E se a gente altera a quinta, a gente tem o aumentado e o diminuto. Então, terça maior. E se a gente aumenta a quinta, quinta aumentada, a gente tem uma tríade aumentada aqui, tá? E a tríade diminuta é com terça menor e quinta diminuta. Quinta meio tom abaixo também. E aí, a gente tem aqui uma tríade diminuta, certo? Essas são basicamente as quatro tríades que a gente tem. Maior, menor, aumentada e diminuta. Mas, em geral, nas músicas que a gente está mais acostumado a ouvir e tal, a gente vai lidar muito mais com tríades maiores e menores. Diminuta, um pouco menos, bem menos, eu diria, e aumentada, menos ainda, tá? Mas, obviamente, a gente tem que aprender todas aí, certo? Bom demais. Deixa eu voltar. Fazer isso aqui ser uma tríade maior aqui, senão vai ficar errado. Opa. Show de bola. Então, como eu falei, no curso de harmonia aqui do ateliê, a gente olha, né, por uma lente mais da música popular, tá? Que é a minha formação também. Então a gente vê mais por uma lente da música popular, que é o que eu estou mais acostumado a lidar. Tá? Não tem muita diferença no fim e mais no meio, né? Como a gente enxerga um pouco as coisas. E para a gente estudar harmonia na música popular, não só é muito importante a gente entender a escrita das notas, mas também a escrita de cifras. Tá? Já devem ter, muitos de vocês já devem estar um pouquinho acostumados com a escrita de cifras, mas é muito legal saber
ajuda muito a gente a ter uma ideia mais, uma visão mais global, uma outra perspectiva dos acordes, tá? Então, quando a gente escreve em cifras, não sei quem já está acostumado a ver isso, se a gente tem aqui as notas, né? Eu vou escrever só assim, acidente, porque dá na mesma, tá? Depois eu faço com acidente para mostrar como é. A gente vai chamar essas notas na cifra por letras, tá? Então, como para a gente, a primeira nota em geral, a gente acha que é o dó, mas para muitas culturas é o lá, né? É a nota que, por exemplo, se usa para afinar a orquestra, né? Então, a gente começa pelo lá. O lá é o A. E aí, o Si é o B. E a gente volta para o começo. O dó é o C. O ré é o D. O mi é o E. O Fá é o F, por coincidência, o Fá é o F, certo? É o único que coincide a primeira letra. Aí chegamos, certo? Volta aqui. Então fica nessa ordem, certo? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, C, D, E, F, G, A, B. É isso, né? Isso aí. Exato, em inglês, né? Não sei se só nos Estados Unidos, na Inglaterra, acho que é assim também, né? Eles chamam os nomes das notas para eles. É muito mais comum eles falarem os nomes das as letras mesmo, né? Então a nota sol para eles é o Di, é o G, né? A gente é que está mais acostumado com esses nomes do Ré, Mi, Fá, que são mais de outros países da Europa e tal, né? Tem mais de outros lugares. Muito bom. Então a primeira coisa que a gente tem que entender é que a gente precisa conhecer esses nomes de notas por cifras aí para poder escrever as cifras dos acordes, tá? Então, no caso do Dó maior, o Dó, o nome do acorde, vai ser substituído pela letra da cifra, tá? Então, nesse caso, seria o C, né? O Dó menor também é o Dó, certo? Então, se a gente tiver que colocar o nome dele aqui com cifra, também vai ter o C. Opa, ficou muito longe. Então, como é que a gente faz para diferenciar os dois? Como a escala maior é aquela, o Dó maior principalmente, é aquela que só usa as notas naturais, né, as teclas brancas do piano, ela é um pouco a nossa referência básica. Então, a gente não coloca mais nada, o Czinho aqui só é o Dó maior, tá certo, resolvemos. E aí, para diferenciar o Dó maior do menor, a gente coloca um M minúsculo depois da letra, certo? Então, aqui eu escrevi a cifra de Dó maior, aqui eu escrevi a cifra de Dó menor, certo? Então, o que que a gente está identificando com esse Mzinho? Que a terça desse acorde é menor, né? Porque as outras duas notas são iguais no acorde maior e menor, certo? Então, se aparece só a letra, lembra que a gente está lidando com um acorde que tem os seguintes intervalos: fundamental, terça maior e quinta justa, certo? E aí, se tem esse Mzinho, o que que ele está falando para a gente? Que aqui ele não tem fundamental, terça maior e quinta justa, ele tem fundamental, terça menor e quinta justa, certo? Então, esse Mzinho faz toda a diferença, porque o som do acorde maior e menor muda muito, né? A gente nunca quer tocar um acorde maior quando é para tocar um menor e vice-versa. Legal? É assim que a gente sabe como diferenciar um acorde maior de um menor. Se a gente for fazer a mesma coisa com o Si, então, como é que fica o Si maior? A letra que representa o Si é o B, certo? Lá é o A e Si que vem depois é o B. Então, esse acorde de Si maior é um B. Só isso. Certo? E se a gente for escrever o Si menor, B, Mzinho minúsculo. E aqui a gente tem um Si menor. Legal? Ficou claro até aí? Tranquilo? Acho que muita gente já deve também estar tá um pouco acostumado, né? Se não com as cifras, pelo menos com a escrita aí dos acordes, sabe mais ou menos como formar esses dois acordes, que acho que é bastante básico. Legal? Só por curiosidade, como é que a gente escreveria o Dó diminuto e o Dó aumentado?
Tem vários jeitos diferentes, tá? O grande problema de cifra é que em cada lugar do mundo, e às vezes no mesmo lugar, se escrevem de maneiras diferentes, não tem um órgão aí que regula, né, o jeito que se escreve as cifras. Então, é importante que a gente saiba de maneiras diferentes, porque às vezes a gente vai trombar com uma cifra ali, dos Estados Unidos, da Ásia, da Europa, sei lá da onde, e ela tá, a cifra está escrita de uma maneira diferente, a gente precisa saber ler, certo? Então, no Brasil é muito comum a gente escrever o aumentado assim e o diminuto assim, certo? Às vezes o aumentado vai aparecer com mais também. Um dó e um mais. Eu não gosto, tá? Porque acho que o mais pode confundir com maior. Tem lugares que usam o dó menor assim, ó. Dó menor. Aí, se o dó menor é C menos, o dó maior deveria ser C mais, mas não é dó aumentado. Então tem muita confusão com cifra, tá? Nos Estados Unidos, o aumentado eles chamam de. Aumented, mas tem um G mudo ali, então eles escrevem AUG. Vocês vão ver o aumentado escrito assim também. Tá? Sustenido 5 vai aparecer também. Sustenido 5. Tá? Então, essa parte da cifra é meio bagunçada, tem vários jeitos diferentes de escrever, mas por enquanto o mais importante para a gente é saber um jeito para cada um. Eu aconselho. Maior, menor, aumentado e diminuto. Tá legal? Já é um bom começo aí para a gente aprender. Bom demais. Show de bola, das cifras e das tríades e das cifras dessas tríades, certo? Principalmente as maiores e menores. Depois a gente começa a estudar. Essa é a primeira coisa que a gente faz em grande quantidade, tá? No começo do curso. Então a gente reconhece, coloca a cifra num acorde que está escrito, ou escreve um acorde que está a cifra escrita. A gente faz bastante isso para ficar bem na cabeça, porque depois a gente pode, por exemplo, tocar esse mesmo acorde de maneiras diferentes. E aqui eu vou dar um exemplo bem rápido também, tá? Então esses acordes eles podem estar em outras posições. Certo? Então, se eu tenho um Si Ré sustenido Fá sustenido e ele soa dessa maneira, se eu escrever essas notas em outra ordem, por exemplo, Si, vou escrever o Si mais grave aqui, ó. Talvez fique grave demais, mas vamos lá. Si, por exemplo, aí eu escrevo, em vez de escrever o Ré sustenido, agora eu pulo ele e escrevo o Fá sustenido. E aí eu escrevo o Ré sustenido lá em cima. Então isso é uma outra abertura de um acorde, certo? Aqui é o que a gente chama de uma posição mais fechada, os acordes todos juntinhos na mesma oitava. E essa é uma posição mais aberta, as notas todas mais separadas, certo? A gente tem as inversões, então quando a nota fundamental não está no mais na nota mais grave. Então, em vez de começar pelo Si, eu posso, por exemplo, começar pelo Fá sustenido. Certo? Eu vou escrever. Eu vou começar pelo Ré sustenido, né? E eu vou escrever o Fá sustenido. E eu vou escrever o Si em cima. Então, percebe que todos trazem mais ou menos a mesma sensação, né? Uma sensação geral. Mas a abertura das vozes, das notas, é um pouquinho diferente. Certo? A nota, principalmente a nota que está na ponta, que está no grave, elas dão uma cara um pouco diferente para esse acorde, apesar de ser o mesmo acorde. Isso é o que a gente chama de primeira inversão, quando a gente tem um acorde com a terça no baixo, que a gente fala, né? A terça sendo a nota mais grave. E aí a segunda inversão seria a quinta no baixo. Seria isso aqui, né? Fá sustenido no baixo, no caso. Fá sustenido. Si. E o Ré sustenido. Então aqui a gente tem as três inversões, ó. Posição fundamental, que a gente fala, que seria a primeira inversão.
a inversão número zero, né? Não, a gente não chama de inversão porque não está invertido. Depois, primeira inversão, terça no baixo. E depois, segunda inversão, quinta no baixo. Certo? Legal? Então, são maneiras diferentes da gente escrever ou tocar ou cantar o mesmo acorde. Legal? Depois disso, vamos para o que me interessa um pouco mais, eu acho, agora, que é aprender uma outra estrutura. Então, a gente viu aqui a estrutura de tríades. A outra estrutura muito comum da gente estudar em harmonia é a estrutura de tétrades. Então, tríades são três notas, tétrades são quatro notas, né? E como a gente tem quatro notas, a gente tem mais possibilidades de combinação. Se a gente faz um bemol aqui, outro bemol aqui, ou se a gente põe um sustenido aqui, outro aqui, ou as três notas aqui com sustenido, né? A gente tem muito mais possibilidades de acorde. Quando eu toco um acorde tríade ou tétrade, acho que dá para perceber bem a diferença, né? Então, olha só, esse é um acorde de dó maior tríade. É. Tá muito baixo, dá para ouvir bem. Tranquilo? Então aqui eu estou tocando as notas que eu estou tocando são dó, sol. Então ó, já tem uma ordem diferente aqui, né? Já está mais aberto esse acorde. Dó, sol, dó. Estou repetindo o dó aqui. E o mi está vindo aqui na ponta, no agudo. Certo? Então, essa é uma tríade de dó maior. Tríade de dó menor seria. Então, só andei esse mi meio tom para trás. Virou um mi bemol. Certo? Quando eu tenho uma tétrade, a gente coloca também, em geral, a sétima da escala. Certo? Então, se eu tenho uma. Voltando aqui para a escala de dó maior. Se eu tenho uma escala de dó maior, a sétima da escala de dó maior é o si. Que é o que a gente chama de sétima maior, né? A sétima menor seria o si bemol. Sétima maior é o si. Então, se eu coloco esse si no acorde, em vez desse acorde de dó maior soar assim, ele vai soar assim, ó. Então, percebem a diferença de som, ó? A sonoridade do acorde é diferente, apesar de ainda ser um dó maior, certo? A gente está lidando com duas estruturas que estão vindo de uma mesma escala. Então, não é tão diferente assim os dois acordes. Em muitos casos que a gente colocaria um dó maior tríade, a gente também poderia colocar um dó maior tétrade. Mas a sensação, o sentimento desses dois acordes é um pouco diferente, certo? Em geral, as tétrades, por ter uma nota a mais e ter mais possibilidades de juntar as notas aí, em geral a gente fala que são sons um pouco mais complexos, né? Sentimentos. É como se o maior e o menor tríade fossem o feliz e o triste, muito básicos. E as tétrades que a gente pode formar, por exemplo, o maior com a sétima maior, é um feliz, mas um pouco mais idílico. O menor com a sétima pode ser mais melancólico, pode ser. Enfim, a gente vai meio que refinando aí as sensações, as ideias, quando a gente também lida com as tétrades, tá? De novo, não, isso nada disso é uma regra absoluta na hora de você compor uma música, tá? Tem músicas que trazem sensações felizes com acordes menores, enfim. Isso tudo depende demais de como o compositor trabalha esses acordes, tá? Mas essas são ideias muito gerais que a gente está acostumado a ouvir. Legal? Então. Esse é um acorde de dó maior com a sétima maior, o si natural, certo? Tudo dentro da escala de dó maior. Se a gente fosse fazer um acorde de dó menor com a sétima, lidando aqui com a escala menor natural que a gente conhece, a sétima seria o si bemol, certo? Porque o si bemol tá na escala. Então, já dou uma olhadinha na dúvida aí, só para terminar esse raciocínio, tá? Então. Quando eu toco um dó menor tríade, essa é a sensação que eu tenho. Se eu coloco o si bemol, tríade, tétrade. Certo? Então, a gente altera
levemente como o acorde soa, mas como a gente ainda está lidando com a sétima da mesma escala, esse acorde não vai mudar tanto assim, certo? Vamos escrever essas duas, deixa eu só ver a dúvida aqui. Existem inversões de acordes no violão, existe, claro, sim, com certeza, né? Algumas extremamente simples, né? Se a gente pegar, por exemplo, esse acorde de sol maior, ó. Se a gente só não tocar o sol mais grave, que é essa nota aqui, se a gente tocar só as outras notas, ó, aqui a gente tem uma segunda inversão. Estou tocando o baixo em ré, que é a quinta do acorde. Viu a diferença? Dá para ouvir? Certo? A gente poderia tocar esse acorde com baixo na terça também. Aqui é um outro jeito de tocar o mesmo acorde. Tudo isso é sol maior, só que cada um deles está com uma nota diferente no grave. Às vezes a gente nem precisa mudar a forma dos dedos, né? A digitação. A gente só tira um dedo mais do grave e a gente vai ter uma outra inversão. Show de bola. Então vamos escrever essas tétrades aqui, ó. A gente tocou a tétrade de dó maior. Como é que a gente escreveria aqui, ó? O si junto, certo? Estou escrevendo na posição fechada e fundamental, o jeito mais básico que a gente tem de escrever um acorde, né? Olha como soa diferente, né? Certo? Lembrando que eu estou escrevendo numa oitava aqui, mas poderia escrever numa oitava mais grave ou mais aguda, tá? O acorde não vai mudar. Então, posso escrever esse mesmo acorde numa oitava mais grave. Certo? É claro que por estar tocando várias notas ao mesmo tempo, e essa sétima maior é um pouco mais dissonante, né? Uma nota que choca um pouquinho mais. Quanto mais para o grave a gente vai, mais embolado a gente fala que fica o acorde, né? A ponto de, se a gente descer mais uma oitava aqui. A gente começa a perder a sensação do acorde, né? Fica muito grave, né? No agudo, isso não vale tanto, né? Dá para subir mais os acordes aqui. É lógico que se a gente começa a ir muito para o agudo também, a nossa ouvido começa a chegar num ponto que a gente não ouve mais, né? A gente sai do limite aí da nossa audição aguda e começa a soar esquisito também. Mas dá para ele embola menos no agudo, né? Dá para a gente levar mais os acordes. Então, do mesmo acorde em três oitavas aqui, tá? Certo? E para escrever a nossa tétrade de dó menor, com sétima menor, certo? Porque é o si bemol que está na escala. Se a gente quiser, lógico. A gente escreve a tríade, certo? Dó, mi bemol e sol. E também tem o si bemol nesse caso. Certo? Então aqui a gente tem a tétrade de dó maior, a tétrade de dó menor. O interessante é que a gente consegue misturar um pouco essas coisas. Então a gente pode pôr uma sétima menor numa tríade maior? Pode, é uma outra sensação. O acorde vai representar meio que uma outra coisa na música, mas também é um acorde super viável, olha só. Então dó, mi, sol e agora eu vou pôr o si bemol, ó. Vou até pôr um dó mais grave para a gente reforçar um pouquinho a referência aqui, ó. Certo? Então reparem, dó maior com sétima maior. Dó maior com sétima menor. Fica com essa sonoridade meio blues, né? Quando a gente ouve sozinho, assim. Certo? Um acorde super característico do blues. Mas aparece em muitos outros lugares também. E o menor com sétima menor tem essa sonoridade bem leve, né? Ele é menos triste, eu acho, do que o acorde do que a tríade menor, né? Essa sétima menor dá uma suavizada nele, né? Então, esse era o nosso menor, ó. Tríade.
certo? E a gente tem ainda a possibilidade de fazer o menor com a sétima maior. Então, a tríade menor e a sétima maior. Olha como soa esse. Tem uma sonoridade mais dissonante, né? Misteriosa, não sei, né? Então, muito diferente do menor com a sétima menor. Certo? Sétima menor e terça maior. Sétima maior e terça maior. Legal? Então, essas são algumas das possibilidades de tétrade que a gente tem. A gente tem muitas outras possibilidades combinando, né? Colocando ali a quinta diminuta, quinta aumentada, sétima maior, sétima menor, terça também. Então, pensando em todas as combinações que a gente tem uma quantidade bem maior de tétrades do que a gente tem de tríades, tá? Para terminar, então, vamos fechar falando um pouquinho de como a gente representa essas tétrades com as cifras. Então, nesse primeiro acorde, era Dó maior e esse era Dó menor. Se a gente for escrever igual, aqui era Dó maior, porque a tríade é de Dó maior, Dó, Mi, Sol, né? E aqui Dó menor também. Dó, Mi, Bemol, Sol. Aqui a gente não está lidando ainda com as sétimas, certo? Como que a gente faz agora? Aqui que está a pegadinha da tétrade, que a gente tem que tomar cuidado. A sétima, quando a gente escreve a sétima, ela é por padrão menor. Então, se a gente escreve só sete, a gente está querendo dizer que é uma sétima menor. Então, nesses dois acordes, é só adicionar um sete aqui, ó. Dó menor com sétima menor. E aqui, Dó maior com sétima menor. Certo? Só adicionei a sétima. Por quê? Porque quando a gente escreve só o 7, o padrão é que essa sétima é menor. Se a gente quer mostrar que a sétima é maior, a gente tem que colocar um Mzão depois da sétima. Certo? E aqui, ó, para não ficar Mzinho e Mzão, a gente, em geral, põe um parênteses. Coloca assim, sétima maior. Dó maior com sétima maior. Dó menor com sétima menor. Dó maior com sétima menor. Dó menor com sétima maior. Certo? O que, que tem que tomar cuidado aqui? Para não confundir o Mzinho, ele está falando de qual nota o Mzinho? Está falando da terça, certo? Terça menor é que leva o Mzinho. Assim como, como a gente fazia na tríade. Então, analisa a tríade primeiro. Ó. Isso é uma tríade menor. Isso é uma tríade maior. Isso é uma tríade menor. Isso é uma tríade maior. Se tem o Mzinho ou não tem, o que está mudando aí é a terça. Quando a gente vai analisar a sétima, ou é só 7 ou é 7M. Se for só 7, é sétima menor. Se for 7M, é sétima maior. Então, Dó com sétima maior. Dó menor com a sétima menor. Dó maior, tríade, certo? Com a sétima menor. E Dó menor com a sétima maior. Certo? Sétima maior que alguns cantos escrevem um delta. Exatamente. Aí a gente vai para essas confusões de escrita de tríade, tá? Então, é comum escrever a sétima maior assim, né? Ó. É, com um triângulozinho. Eu não tenho triângulozinho aqui no teclado, mas é uma setinha, um triângulozinho, certo? Em inglês é muito comum eles escreverem major também, maje, né? Maje 7, tá? Então, esse é só um exemplo de como se escrever essas cifras com sétima, mas tem vários jeitos diferentes também. A confusão com sétima é muito maior ainda do que com tríade, tá? Com tétrades. Legal? Então, para finalizar, vamos só lembrar aqui quais são os possíveis acordes que a gente tem. Quais são os possíveis acordes? Não, quais são os intervalos que a gente tem com esses acordes? Fundamental, aqui a gente tem uma terça maior. Aqui a gente tem uma quinta justa, é a tríade maior que a gente conhece, só que a sétima é maior, certo? Aqui a gente tem fundamental, a terça que é menor, certo? Vou escrever assim o Mzão, Mzinho, só porque eu estou escrevendo em intervalo, tá? Aqui não é mais cifra. A quinta justa, todos os acordes que a gente viu até agora tem quinta justa, né? E a sétima que é menor. Aqui a gente tem fundamental, aqui a terça é maior, a quinta é justa e a sétima é menor,
E por último, fundamental, terça menor, quinta justa e sétima maior. Certo? Muito bom, legal. Boa, Ana, que bom que você está curtindo aí. Vejo muito isso nas aulas para montar as escalas, nas harmonias, são importantes fazer os arranjos de vozes. Foi para coral e grupos de vozes, exatamente. Então, isso é mais ou menos a ideia do que a gente vê do instrumental, né, da parte mais básica que a gente vê em harmonia 1. A gente precisa saber muito bem fazer esses acordes, por quê? Depois a gente vai para a parte mais divertida, que é entender como esses acordes se encadeiam, como um acorde... por que que um acorde vem depois do outro? Campo harmônico, né? Quais acordes estão dentro de uma tonalidade? A gente fala mais também um pouco do conceito de tonalidade. Como os acordes se relacionam com as escalas? Análises de músicas, né? Então, a gente pega músicas, harmonias, né? Sequências de acordes de músicas e tenta analisar, entender por que que um acorde está vindo antes do outro, enfim... Então, essa parte que a gente viu aqui é o básico do instrumental, que a gente vê com bastante calma no primeiro semestre. E aí, lá para o finalzinho do primeiro semestre, a gente começa a usar esses acordes para analisar músicas, entender outros conceitos. No segundo semestre, isso vai para um outro nível aí. E no terceiro semestre, a gente continua também e a gente fala um pouquinho de outras possíveis estruturas que não são... tonais, né? Que é essa estrutura que a gente está mais acostumado, que é basicamente o que a gente vê durante o curso. É isso aí, galera. O que vocês acharam dessa baita aula aí do professor Pedro Mazzilli falando um pouco sobre harmonia? E você que curtiu, que já sabe um pouco de harmonia ou que está começando a entrar nesse mundo agora, eu vou te trazer aí uma possibilidade incrível de você continuar. Afinal, hoje foi só a pontinha do iceberg. É só para você entender um pouquinho dessa possibilidade, que é um mundo gigante aí que tem dentro da harmonia. E como deve ter ficado claro, isso serve para qualquer instrumento, para cantores, para qualquer gênero musical que você vai tocar, desde o popular até o erudito. Tá? Então, realmente é um mundo enorme e eu quero te convidar para dar sequência e continuar aí com esse curso de harmonia. Daqui a pouquinho eu vou responder algumas das perguntas, a gente já separou, como eu falei, a gente está rodando aí. São dois YouTubes simultaneamente que estão acontecendo, então a gente está aqui na formação musical, mas a gente está ali no YouTube do Ateliê da Música também. A gente separou algumas perguntas e eu já vou responder. Mas antes disso, eu quero convidá-los para conhecer um pouquinho aí do curso de formação musical, que é um curso muito, muito bacana aí que vocês têm para conhecer. E a gente tem três módulos aí de harmonia, que é onde eu estou trazendo para vocês e vou mostrar o que vocês vão aprender em cada um desses módulos. Como vocês já devem ter percebido, a harmonia é a continuação da teoria musical. Então a gente começa estudando harmonia, só que já tendo uma base, já tendo um fundamento da parte musical, que é a parte teórica. Então, vamos lá. O que você vai ter nesse curso aqui? São três módulos, tá? O módulo 1, módulo 2, né? Nível 1, nível 2 e nível 3. E aqui você consegue, a gente já vai passar esse site para vocês. Então eu vou pedir para a Bia aí, que está no suporte, passar aquele segundo link, que é o link da página. Já pode colocar aí. Mas segura um pouquinho aí, que eu vou mostrar para vocês primeiro como que funciona esse curso. Então, os primeiros dois são para nível intermediário. A gente fez aí a pergunta para vocês. A maioria já conhece um pouco de teoria, então quem conhece um pouco de teoria provavelmente consegue acompanhar aqui o Harmonia 1. Se vocês tiverem alguma dificuldade, depois vocês podem falar com a gente, que a gente transfere vocês para um curso anterior, que é o curso de teoria, tá? Então, todos os cursos vocês vão verificar que tem 18 horas de duração, são 18 aulas, incluindo uma prova que você vai poder fazer o exercício, ter sua nota, ser avaliado para saber o seu progresso, certo? Eles fazem parte lá do módulo de formação musical, que daqui a pouquinho eu vou explicar. E aqui, a gente vai passar esse link do site para vocês, vocês conseguem ver o que vai ser estudado em cada um dos módulos. Então, por exemplo, aqui no módulo 1 a gente aprende o que é harmonia, qual que é a origem da cifragem, as tétrades que vocês estavam vendo aí agora com o professor Mazzilli, né? Os tipos de tétrades diferentes, campo harmônico, modos eclesiásticos, localização de semitom em cada modo grego, condução de vozes de tríades e tétrades,
Certo? Tudo isso é conteúdo do módulo 1. De novo, serve para qualquer instrumento, para qualquer gênero musical que você for praticar. Pô, já sei um pouco de harmonia, esse conteúdo aí que você leu parece um pouquinho mais básico para mim. Vamos para o próximo nível? Vamos para o próximo nível. Módulo 2. Qual que é o pré-requisito para fazer o módulo 2? Já ter feito harmonia nível 1. Então eu termino esse curso aqui e eu posso começar com o módulo 2. Depois disso, aqui eu já vou conhecer então o campo harmônico menor, natural, harmônico e melódico. São novos campos harmônicos que a gente vai trabalhar. Tá? Então, por conta disso, são novas tensões, novos acordes, novas progressões harmônicas diferentes. A gente já começa a trabalhar as cadências, né? O 2-5-1, o 2-5-1, o 2-5 de 1, né? Que é essa cadência secundária. A gente vai entender dominante estendido, empréstimo modal, modulação. E aí depois, para quem já tiver mais avançado, esse daqui já é um curso avançado mesmo, a gente vai lá para a harmonia nível 3, que ele faz parte lá do módulo 6 do curso de formação musical. E aqui você já vai ter realmente um conteúdo harmônico bem mais aprofundado. Então aqui a gente está falando de da parte de harmonia modal, né? Então, os acordes de minutos e funções, movimento de baixo, dominante, substituto, os outros tipos de dominante e substituto, então o do sub 5, análise de repertório. Aqui a gente já começa a analisar realmente a música, e aí a gente já tem até uma introdução, harmonia modal e harmonia pós-tonal, que são conceitos bem mais modernos de harmonia, tá? Como que você vai aproveitar e conhecer esse curso? Tudo isso vai estar disponível na plataforma para você assistir quantas vezes quiser. Teve dúvida? Pode mandar mensagem que o próprio professor PH vai estar vendo essas dúvidas e respondendo para vocês lá na plataforma. Beleza? Eu já vou mostrar como isso encaixa. Deixa eu trazer aqui para baixo, ó. Como isso encaixa lá no curso. Porque o curso de formação musical, ele é essa grade curricular aqui inteira. Então, todos esses quadradinhos que vocês estão vendo aqui são aulas que fazem parte do curso de formação musical. Os alunos que são assinantes do curso, eles fazem todas essas aulas. Então, vocês conseguem ver aqui, ó, harmonia 1, harmonia 2 e harmonia 3. Está aqui no meio, né? Aqui no módulo 4, 5 e 6. Então, tem várias aulas aí que fazem parte da formação musical. E você consegue encontrar o que é harmonia aqui no meio. Então, harmonia são esses três quadradinhos aqui da ponta. Beleza? Aqui você consegue conhecer um pouquinho das outras disciplinas, e quem quiser conhecer, quem tiver inseguro, pode conhecer um pouquinho também das histórias de alguns dos nossos alunos que concluíram ou que estão fazendo o curso, vários que entraram para a faculdade, vários que já são na faculdade, complementam o aprendizado deles aqui e tudo mais. Tá? Qual que é a grande surpresa aí que eu estou separando para vocês? Todo mundo que se matricular até segunda-feira, então só até 18/10, vai ganhar o curso Segredos da Voz, que é um curso de introdução ao canto para todas as pessoas também, mesmo você que não é cantor. Você deve ter entendido ali quando o PH falou da afinação dele, apesar de não ser um cantor, ele consegue afinar, consegue entoar as notas. E isso é muito importante para todo mundo, seja você baterista, pianista, guitarrista ou mesmo cantor. Você precisa ter conceitos básicos, e a afinação vai te ajudar muito para você ter um desenvolvimento harmônico. Tá? E para todo mundo que assinar aí o curso de harmonia, qualquer um dos módulos, vai ganhar totalmente grátis o curso Segredos da Voz, que é um curso que tem o valor aí de R$97. A gente está dando para todo mundo que se matricular até segunda-feira. Beleza? E vou trazer mais um presente aí para quem se matricular agora. Então eu vou pedir agora para a Bia colocar mais um segundo link aí. E o link que ela vai colocar é o link que você nem precisa entrar nessa página, e você já consegue direto reservar. Você vai cair direto na turma de módulo 1, aí na harmonia 1. O que acontece? Você que se matricular nesse curso de nível 1, a gente vai dar dentro desses 15 dias que você tem de garantia, então trazendo aqui para vocês super presente aqui. Você tem 15 dias de garantia, não gostou do curso, pode assistir inteiro, não gostou, aperta um botão para cancelar, a gente vai te devolver seu dinheiro, tá? De verdade, aproveita, fique à vontade, a gente tem certeza que vocês vão gostar tanto do curso que vocês vão querer aproveitar e fazer isso com calma, mas vai estar disponível para você. Assiste o curso, numa boa, e você tem 15 dias para mudar de ideia. Para quem estiver aqui agora com a gente e comprar direto por esse link aí do módulo 1,
Dentro desses 15 dias, a gente vai te dar a possibilidade de migrar de turma. Então, se você fez o módulo 1, mesmo que você tiver assistido inteiro, fala, não gostei, não quero ficar com o módulo 1, é muito fácil para mim, a gente vai te transferir para o módulo 2. Não gostei do módulo 2, quero transferir, vou transferir para o módulo 3. Tá? Então, quem pegar esse segundo link aí que a Bia está postando na tela, vocês já conseguem fazer o pagamento direto aí, já vai liberar na hora para vocês acessarem o curso. É só entrar em contato com a gente, que a gente transfere vocês de modalidade, se vocês quiserem. E ainda vai levar aí na faixa o curso Segredos da Voz de R$97. Beleza? Acho que deu para vocês terem uma ideia de como funciona o curso. E aí talvez quem está conhecendo aqui a primeira vez o curso com a gente pode até estar se assustando um pouco com a qualidade realmente do conteúdo, né? Então, eu vi aí que vários de vocês falaram que a aula tem sido muito boa e realmente as aulas são incríveis. De novo, isso daqui é só a pontinha do iceberg, é muito conteúdo, é muito curso, e nosso objetivo aqui é atender o máximo de alunos possível, tá? Por conta disso, sem dúvida, o valor que você vai ter de volta aí ao assinar esse curso é muito maior do que você vai pagar nesse curso. Esse curso realmente tem um custo muito acessível. Você vai pagar 12 parcelas de R$19 para você ter acesso ao módulo 1, ou se você quiser ter acesso ao módulo 2 ou ao módulo 3. Cada módulo é 12 parcelas de R$19. Tá? Dá menos de R$1 por dia aí. Se você fizer as contas, vai dar pouco mais de 50, 60 centavos por dia para você ter acesso a todo o módulo durante um ano, certo? Quero ficar com o módulo 1 e com o módulo 2 também? Posso? Pode fazer, pode assinar os dois módulos. Quero ficar com todos? Posso? Pode assinar todos os módulos também. Não, eu quero dar um passo além ainda. Quero ir lá para o curso de formação musical e ter acesso também à teoria, à percepção, à improvisação, à composição e arranjo. Fica tranquilo, pode entrar aí, se matricular na Harmonia 1, que depois a gente transfere você, a gente faz uma condição diferenciada aí para você dar um passo maior aí e ter acesso ao Netflix para ter tudo, ok? Então, fechando aqui, você vai escolher um dos módulos, vai ganhar o curso Segredo da Voz, que ao invés de R$97, vai sair de graça para você e vai pagar 12 parcelas de R$19. Se quiser pagar à vista, R$197 no boleto, você vai ter acesso por um ano desse curso. Beleza? É uma oportunidade realmente muito legal e até segunda para você garantir esse bônus. Mas quem já se decidiu, entra aí, aproveita, clique no link agora que a gente vai dar esse bônus extra aí e transferir vocês de turma quantas vezes vocês precisarem dentro desses 15 dias de garantia, ok? Não gostou do curso? Eu duvido que isso vai acontecer, mas se você não gostar, não se adaptar, dentro desses primeiros 15 dias, é só apertar um botãozinho lá dentro da plataforma, que seu dinheiro vai ser devolvido integralmente, mesmo que você já tiver assistido todos os cursos, não se preocupa. É nossa forma de mostrar que a gente realmente acredita no curso e a gente sabe que o que a gente está passando aqui realmente é um conteúdo de primeira. Beleza? Então vamos lá, eu vou responder as dúvidas, algumas dúvidas que estavam aí nos dois YouTubes. Quem tiver qualquer tipo de dúvida ainda, pode marcar, seja dúvida do curso ou seja dúvida ainda sobre o conteúdo da Harmonia, beleza? Vou puxar algumas aqui. Então, o Johires, ele perguntou se é possível reharmonizar uma música somente com acordes diminutos. Johires, é sim possível, você pode fazer praticamente qualquer coisa, não existe regra, certo? A questão é, sem dúvida vai soar bastante diferente, né? O acorde diminuto ele tem uma sonoridade um pouco pesada. Existem algumas passagens que você pode fazer, mas sem dúvida vai soar um pouco pesado, porque você vai ter que fazer várias modulações, vai trabalhar em vários tons diferentes, mas enfim, não existe regra, existe recomendação, você pode fazer o que você quiser. Se você quiser gravar uma música, apoiar os dois braços ali no piano, tocar todas as teclas ao mesmo tempo, você pode. Não tem regra, tá? As regras são pra gente entender a música, mas você pode fazer o que você quiser. Beleza? O Jurandir pergunta se a harmonia é aplicada em todos os instrumentos. Sem dúvida, Jurandir. Por isso que eu falo que o curso de harmonia também vai se adaptar para qualquer instrumento, inclusive para o canto. Os cantores, eles tendem a ter um pouquinho mais de dificuldade de estudar harmonia. Por quê? Porque eles não estão acostumados a tocar piano ou tocar violão, ter um instrumento. Por isso que é importante, inclusive, ter um instrumento complementar, ter um conteúdo adicional ali de instrumento para você conseguir dar esse passo aí, dominar um pouco melhor o conteúdo. Certo? Beleza.
Aí o Pompeu004 pergunta por que usam basicamente a tônica, a terça e a quinta para montar um acorde. Legal, Pompeu. Se você tiver aí com esse tipo de dúvida, talvez inclusive você tem que avaliar se o melhor curso para você é o de harmonia ou é o curso de teoria musical que vem ali um módulo antes, né? Se for o caso, a gente consegue te transferir também para o curso de teoria musical, se tiver difícil para você, tá? Fica tranquilo. Mas respondendo a sua pergunta de forma um pouquinho mais objetiva, a tônica, terça e a quinta é o que basicamente a gente forma uma tríade. Então, aí tem aquelas variações que o professor Pedro explicou para vocês. Tríade maior, tríade menor, a terça vai ser menor ou a terça vai ser maior, a quinta pode ser justa, aumentada, diminuta. E conforme a gente vai misturando essas coisas, a gente vai ter os tipos de tríade diferente. E tétrade é a mesma coisa, só que aí por padrão vai entrar sétima, tônica, terça, quinta e sétima. Ok? E a Laísa pergunta qual o programa de edição de partitura que o professor está usando. Provavelmente é o Sibelius que ele está usando, mas tem várias opções. Inclusive você tem algumas opções gratuitas, como o Encore, que você consegue ter versões gratuitas dele. Tem mais um outro. Eu acho que é o Encore mesmo que você consegue ter uma versão gratuita. Tem algumas opções, tá? É só você pesquisar na internet por aplicativo de celular mesmo que você consegue editar, ou no computador, inclusive alguns ali que vai sem nuvem, você consegue interconectar o que você está fazendo em um e em outro ali ao mesmo tempo. Beleza? Mais alguma dúvida, pessoal? Tudo certo? Então, beleza. A gente vai mandar agora esse link ali no grupo, mas você que já se decidiu, só clicar aí, fazer sua assinatura. Quem tiver em dúvida, pode escrever para a gente aquele mesmo WhatsApp que vocês receberam o link do vídeo. Vocês podem responder, que a gente já vai te direcionar. É só colocar a opção ali, informações sobre o curso, que a gente já vai ter sempre uma pessoa para te atender. Você já consegue ter as informações mais básicas diretamente já ali no WhatsApp mesmo. Tem um atendimento automático que você consegue... que você consegue tirar suas dúvidas principais. Tem um robô ali de WhatsApp que já vai te ajudar nessa dúvida. E se você tiver com alguma outra dúvida que o nosso robô não conseguir responder para você, vai ter sempre a opção 9 para você digitar, que você vai ser atendido por um especialista em curso que vai te ajudar ali a tirar suas dúvidas, tá bom? Qualquer coisa, eles transferem para a gente também. Eu estou aqui à disposição, o Newton, nosso coordenador pedagógico, e qualquer um de vocês que tiver alguma dificuldade, qual tiver alguma dúvida, fica à vontade. Pode mandar ali no WhatsApp. A gente vai fazer tudo o que for possível para ajudar vocês. Tá bom? O Wellington perguntou se tétrades são formadas por quantas notas mesmo. Wellington, tem uma forma fácil de você decorar tríade e tétrade. O próprio nome está dizendo isso, né? Tríade é trio, vem de trio. Então são três notas. E tétrade é sempre tetra, né? Se você pensar ali quando o Brasil foi tetracampeão, quatro títulos, né? Então tétrade, quatro notas. Tríade, três notas. Porém, não são quaisquer notas, não é qualquer três notas que formam uma tríade, qualquer quatro notas que vão formar uma tétrade. É sempre nesse modelo aí que a gente explicou, que é na tríade tônica, terça e quinta, e na tétrade tônica, terça e quinta, e sétima, que é a quarta nota ali que forma a tétrade. Depois vem a parte de extensões, onde a gente pode adicionar uma quinta nota ou tirar uma nota daquelas quatro e colocar extensões, que daí a gente vai falar de nona, de décima terceira, e aí a gente começa a fazer uma mistureba ali, tem uma quantidade gigante ali de opções de acordes que a gente pode montar. E por isso que a gente vai progredindo isso no nível 1, no nível 2, no nível 3 de harmonia, até realmente ficar uma coisa já bem complexa, harmonias super diferentes, conteúdos super diferentes. Certo? Então é isso, espero ter respondido, Wellington. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa live. Você que chegou depois, se você estiver assistindo atrasado, não tem problema. A live vai ficar disponível para você. Inclusive, quando você for chegar nessa parte que eu estou falando com você, já deve ter passado aí já vai ter acabado a transmissão. Mas esse vídeo está disponível. E nessa própria página que eu mostrei para vocês, que é a página que tem aqui o link, vocês conseguem também... Deixa eu mostrar aqui para vocês... Vocês conseguem também assistir a própria live, tá? Então, nesse link, se você perdeu algum pedaço, tô eu aqui, tá 30 segundos atrás, mas está passando ali a live, você consegue assistir, esse conteúdo vai ficar disponibilizado para vocês até segunda-feira, tá? Então, até segunda vocês ainda conseguem assistir e garantir o bônus também. Certo?
Agora foi, gente. É isso. Então, obrigado aí a participação de todo mundo. Espero que vocês tenham gostado bastante. Se você conhece alguém aí que tenha, que precisa conhecer esse conteúdo, ter um pouco mais de aprofundamento em harmonia, convida ele, segue nossos canais, inscreve ali nesse YouTube que você está assistindo, segue a gente na Formação Musical, segue a gente no Ateliê da Musique, que você vai ter sempre conteúdo de primeira qualidade aí para você aprender bastante de música. Certo, galera? Então, é isso. Espero que vocês tenham curtido. E quem quiser, aproveita e pode ficar aí, que eu vou deixar rodando aqui um pedacinho de como funciona a nossa plataforma. Então, você vai poder assistir um trecho aí da plataforma para você entender como funciona o curso. Certo? Obrigado, boa noite a todos e até a próxima. Vamos lá, eu vou mostrar aqui como que funciona a plataforma. Aqui no caso, eu estou acessando, estou na tela inicial e aqui eu consigo ver os módulos, né? Então, tem desde acesso a palestras que aconteceram na semana da formação musical e aqui você entra na introdução. Aqui na introdução tem uma explicação de como funciona o curso, de como funciona a grade curricular e aí você consegue vendo todas essas informações aqui, vai assistindo os vídeos, tá? E aí vai ter toda a explicação aqui, estrutura dos módulos, como eles estão divididos. Você vai ter toda a explicação aqui nesse módulo de introdução. Aí depois vem efetivamente o link para você entrar nas aulas ao vivo. E aí aqui, por exemplo, eu quero acessar as aulas do módulo 2. E aqui tem todo o quadro de aulas do módulo 2. Por exemplo, quero fazer teoria de módulo 2. Ela acontece na quinta-feira às 20 horas, das 20 às 21, com o professor Tiago. É só eu clicar aqui nesse link que eu vou ser direcionado já para o link da reunião, que é uma reunião que acontece no Zoom, sempre nesse horário, ok? Então aqui é para acessar ao vivo. E aí, entra aqui no módulo 1, você consegue ver o que tem no módulo 1, vem as aulas do módulo 1, então coral, criação e tática de prática coletiva, são essas azuis, que elas são aulas práticas, depois vem as aulas teóricas, estruturação musical, é a mesma disciplina, tá? Mas tem duas turmas. E aí, conforme as aulas vão acontecendo, elas já ficam disponíveis aqui. Então não tem problema se você perdeu alguma aula. Por exemplo, já aconteceu até a aula 4. Então, a gente vai agora essa semana para a quinta aula. Então, aqui eu consigo, por exemplo, assistir a aula que aconteceu. Essa aula aconteceu no Zoom. Então, aqui tem a aula acontecendo normalmente, tem a interação dos alunos. Tudo conforme aconteceu ao vivo, está gravado aqui, né? Então, aqui os alunos estão se apresentando. E aí a gente tem algumas ferramentas aqui, né? Como, por exemplo, aumentar a velocidade de reprodução do vídeo, se você quiser assistir rápido. Posso deixar comentário também, isso é bem legal, né? Você coloca uma anotação aqui, gostei dessa parte. Daí você pode anotar e deixar salvo aqui para você assistir depois, né? Então isso vai ficando registrado para você. Você pode enviar aqui, no caso, como uma anotação pública. Então tem todas essas vantagens. Resumindo, todas as aulas da plataforma estão aqui, dá uma olhadinha. Módulo 1 tem coral, criação, estruturação musical, duas turmas, né? Depois, módulo 2, tem a prática de banda de módulo 2, música de câmara de módulo 2, apreciação, teoria e percepção. Depois vem o módulo 3, mais um monte de turmas, módulo 4, módulo 5 e 6, módulo 7, e aí vem as turmas optativas. Essas disciplinas optativas, sempre com a bolinha vermelha, são disciplinas que elas não fazem parte de um módulo específico. Algumas delas têm algum pré-requisito, né? E aí algumas são ao vivo, com exceção aqui da didática, da gestão de carreira, que essas são somente aulas gravadas com alguns plantões. Então aqui, ó, tem o plantão ao vivo, teve dia 23, o próximo é dia 30 de março. E aqui tem as aulas que elas são gravadas, já é uma plataforma EAD mesmo, você acessa todas as aulas gravadas. Tem os exercícios aqui no meio, né? Então tem o quiz para você responder as perguntas. E aí você já vai ter resposta na hora se você acertou ou não. Você já tem seu resultado, né? Então aqui mostra que eu acertei uma de 4, porque eu fui chutando aqui. Enfim, aqui eu vou indo para as próximas aulas. Algumas aulas são divididas em mais de um vídeo, né? Então aqui eu volto para o exercício, enfim. Todo esse conteúdo aqui. E aí a próxima aula que vai ser o plantão, né, ao vivo. Então, somente essas duas aulas nesse semestre que estão acontecendo gravadas. Então, ela só tem um plantão por mês de dúvidas, tá? Já as outras, já no caso aqui a improvisação, por exemplo, ela vai acontecendo uma semana
uma aula por semana. Tá? Aí tem o acesso do plantão de dúvidas, que você pode entrar também numa aula ao vivo, que você pode tirar dúvidas com os nossos monitores. E aí tem mais algumas outras aulas aqui. Enfim, resumindo, você entrando na plataforma, você vai ter acesso a todas essas aulas, tanto as que já aconteceram, que ficam gravadas, quanto aquelas que ainda não aconteceram, que elas vão acontecer ao vivo. Sempre que elas acontecem ao vivo, 2 dias depois elas já vão para o ar. Então também não tem que ter essa preocupação de perder conteúdo. E nem os exercícios, né? Porque os exercícios, se você perder, você consegue ver a explicação do professor e também consegue fazer os exercícios direto aqui, né? Então, quase todas as aulas já tem exercício sempre entre uma aula e outra para reforçar o conteúdo. Ok? Acho que é isso.